A casa é forte. Ah. O pasto é bom. Ah. Vão tudo engordar. O pasto é bom. Quem levou seu Tomás? Se largou-se no mundo como a gente. Será que ele carregou todos os trens junto? A bolandeira garanto que ficou. Será que a cama de couro ele levou? A bolandeira parou. Fazia gor de ver. Ah, parou sim. Macia, jeitosa, num canto da camarinha. Era tudo de melhor pro seu Tomás da bolandeira. E pro quê? Seu Tomás é que era homem de valia. Cheiro bom, seu Tomás falava bem, estragava os olhos em cima. Era só botar em ribo um pano rendado. Ficava bonita que nem um oratório. Do seu Tomás. Se Deus homem ajudar, de leitura. Muita chuva, disse trabalho, sempre o que era certo. Nunca mais vamos dormir em cama de mesmo cara. Quando ia chover. Seu Tomás sabia fazer mas era as coisas. Muito arrasado. Não pois errava isso. Nunca em conselho. Pra homem, é pra arrumar a vida dos no outros. Campo. Até nunca disso entendia, mas nem ele a seca perdoou. Eita, a fazenda velho, morreu sem seu Tomás, sem a bolandeira. Um dia vamos ter uma cama de couro, igualzinha de seu Tomás. Não!